do céu, Arente, tem 2 pássaros aí a Rebeca já tá há mais tempo, é bem na minha barriga. A Juba tá bem aí, ó, tava bem aí, ó, mas eu botei ela bem aí, tá dando a chapiolho. A sapiolho. Pam, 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 pam. A sapiolho da Jujuba. Então deixa o like, ativa o sininho, faz aí pra você poder virar um luzeiro, meu Deus. Ah, não, não fez isso em mim, não. Amei, gente. Ah, não, ela fez isso, mas eu não vou falar o nome, não. Número 2 em mim. Esse desceu aí, ó. Tá molhando. Tchau, gente.